Inicia agora o programa Venda Meu Carro. Hoje estamos aqui na cidade de Lençóis Paulista, no Grupo Proeste. Gostaria de convidar o meu amigo Moisés para trazer todas as informações da semana que temos preparado para você. Tudo bem, Moisés? Fala, Alan. E como temos novidades, hein? Isso mesmo. Sucesso total. Condições, taxa zero em até 36 vezes para Onix. Olha só, veículos pronta entrega, PCD, CNPJ, temos o carro que você procura na condição que você precisa. Olha só, inclusive nós tivemos um mega feirão, um super feirão Venda Meu Carro na cidade de Lençóis. Sucesso absoluto do Venda Meu Carro. Campo, foram mais de 100 carros vendidos. Foram mais de 100 carros vendidos, inclusive as condições continuam. Você estava me dizendo. Continua. Como que é, Alan, isso? Definimos aqui ontem, vamos continuar com a condição do feirão até agora, no próximo sábado, aqui na Proeste Chevrolet de Lençóis Paulista. Gente, não perca a oportunidade, zero quilômetro com condições especiais, CNPJ, PCD, uma mega operação. Mega operação de vendas. Sexta e sábado já estamos com vários clientes aí programados para agendamento, mas tem uma vaguinha para atender você. Vem tomar um café com a gente aqui. Fala para mim até que horas nós vamos no sábado? Vamos até às 13 horas no sábado. Então não perca tempo, corre para cá e garanta o melhor negócio. Vamos convidá-los? Vem para cá. Vem para Proeste. Ofertas especiais da semana aqui na Mori Motors. Chuva de picapes com preços e condições especiais. Lembrando para esta semana, olha só essa linda Hilux SRX 2022 de 260 por 245.900. Dá uma olhada nesta oferta, SW4 SRX 7 lugares 2020, de 275 por apenas 255.900. Aqui na Mori Motors você tem a certeza do melhor negócio e a garantia e segurança que você precisa. Então mira no QR Code, fale com os vendedores e aproveite, porque nesta semana é uma mega operação de vendas esperando por você. Vem para Mori Motors. Estamos aqui na Alcateia Proteção Veicular e eu venho trazer para você algo importantíssimo. Você precisa saber os benefícios por se tornar um associado à Alcateia. É isso, Matheus? Sim, o associado à Alcateia, ele tem benefícios e vantagens para tudo o que você consome no seu dia a dia. Além do setor automotivo, você vai ter descontos e cashback também em beleza, farmácia, pet shop, lazer, tudo o que você usa no seu dia a dia. Então você já sabe, mira no QR Code, peça mais informação a toda a equipe Alcateia e venha fazer parte desse projeto. Porque ser um associado Alcateia é ter a tranquilidade e condições especiais em todos os segmentos. Vamos convidá-los? Vamos. Seja um associado você também. Paulinho M com oportunidade para fechar o mês com chave de ouro. Nós temos muitas ofertas, né, Paulinho? Exatamente, pessoal. Esse mês abençoado e chegando na reta final desse mês maravilhoso, temos ofertas especiais para você, que é nosso cliente e que você também não é. Vem aqui nos conhecer, vem aqui fazer uma visita e ter o melhor preço do universo. Olha só, gente, eu fiquei encantado por esse Classic completaço, um carro lindo, inclusive até com airbag, né, Paulinho? Exatamente, e o melhor preço do universo por apenas R$30.000. Não perca a oportunidade, fale com o Paulinho e sua equipe e garanta o melhor negócio. Vem pra cá. Vem pra Paulinho, Paulinho M. Tropical Loja 2 com oportunidades exclusivas para você para este mês. Olha só, operação Limpa Pátio. Vem para cá, tem ofertas. Tem esse lindo i30, só R$44.900. Jeep Renegade ano 2016, automático, com preço super especial. E olha só, aqui a Tropical Loja 2 paga muito bem no teu usado. Vem aqui e traz o seu usado, vamos fazer a melhor avaliação do mercado. Não
perca a oportunidade, porque aqui na Tropical Loja 2, a tranquilidade está na aquisição do teu novo carro. Vamos convidá-lo? Vem pra cá! Vem pra Tropical Loja 2. Com ofertas da semana pra você, é isso mesmo, Pedro? É isso aí, galera, ó, Saveiro Cross 2015, tá? 1.6 MSI, completinha pra R$66.900. E tem mais ofertas? Temos sim, Ford Ka 2017, tá? 1.0 completo, 3 cilindros, pra R$45.900. Nesta semana, além desses veículos, muito mais ofertas pra você, você não pode ficar fora dessa, é isso, Pedro? É isso aí, galera, ó, venha para Clube Carjaú. Porque aqui você tem... seu sonho realizado. Vem pra cá. Vem pra cá. Oportunidade zero quilômetro aqui na Agência Brasil Multimarcas. É isso, Silvio? Certíssimo. Sempre vendendo zero quilômetro mais barato de todas as marcas. Entrega em 2 dias úteis. Avaliamos muito bem o seu usado e temos as melhores taxas de financiamento. Então não tem por que não cotar conosco. Chama no WhatsApp e cotar que vai economizar sempre. Mira no QR Code. A oportunidade está aqui para você sair de zero quilômetro. Agência Brasil Multimarcas. Silvio traz hoje uma experiência de muitos anos, né, Silvio? Ah, 40, com 58, vem. Já 40 anos vendendo zero quilômetro. Então, oportunidade, segurança, credibilidade você encontra aqui. Agência Brasil Multimarcas. É isso aí. Vem pra cá. Vem pra cá. Estamos aqui na Gran Car com oportunidades exclusivas para esta semana. É isso, Nath? É isso. Hoje nós vamos de Golf TSI 1.4 Turbo, ele é ano 2015. Pensa num carro. Para quem gosta de esportividade e de torque, é esse carro. Velocidade, preços e condições especiais aqui na Gran Car. Então não perca a oportunidade. Mira no QR Code, fale com os vendedores e analise a qualidade dos veículos que a Gran Car tem para você. Vamos convidá-los? Sim. Vem para a Gran Car. Destaque Vidros e Esquadrias, aqui você encontra um acabamento com modernidade e sofisticação. Trazemos para você este lindo imóvel, com fechamento em vidros e esquadrias de alumínio. Lembrando, uma execução com profissionais qualificados, com mais de 20 anos no mercado, atendendo Bauru e toda a região. Toda loja em 3 vezes sem juros ou em 10 vezes no cartão. Antes de você fechar qualquer negócio ou qualquer orçamento, fale com a equipe da Destaque Vidros e Esquadrias e tenha a tranquilidade e garantia dos serviços contratados, porque aqui na Destaque Vidros e Esquadrias, o nosso compromisso é a sua satisfação. Vem pra cá! Estamos aqui na Plasform, tudo para a sua casa, trazendo para você esta loja linda de utilidades domésticas e utensílios domésticos, com oportunidades exclusivas para você modernizar a tua casa. É isso mesmo, aqui na Plasform você tem a loja toda em 10 vezes sem juros. Por isso, não perca tempo e nem oportunidade. Vai até uma das lojas da Plasform e garanta o melhor negócio. Plasform, tudo para a sua casa. O programa As Vendas e Cia vai ficando por aqui. Eu quero agradecer a tua audiência e desejar uma semana maravilhosa para você. Você já sabe, todos os dias às 13h15 eu tenho um encontro marcado com você aqui no SBT. Um grande abraço, fique com Deus e até mais. Tchau, tchau.